Pessoal, vamos continuar aqui o capítulo 1.2. O Thiago Lima tá com pressa, né? Eu tô apanhado. Bora, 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 bora. Lê, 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 lê. Lá em casa. Lê, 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 lê. Lá na rua. Bora, bora. Vamos que vamos, que vamos. Vamos que vamos. Que vamos. Vamos lá. Bora, Thiago. Ó, tu ia. Ei, calma, que tem munição aqui, mano. Calma. Munição aí? Ih, eu não tinha visto esse buraco, não, hein? Dá uma olhada aqui, mano. Peguei, embora. Ah, entendi. Come on. Bora. Bora. Pá, lá. Tá munição aqui, tem alguma munição? Não. Aqui, ó, tem munição a vera aqui, ó. Dinheiro. Aqui, ó, essa parte aqui é meio crítica. Pá. Calma aí, já cheguei em dois. Deixa eu tocar aqui na munição. Pronto. Corta aí, meu filho. Bora, Thiago, bora! Tô indo tocar aqui na munição. Pegar bastante munição, né? Que na guerra aí. Nossa, arrastaram a mulher aqui, mano. Toma, finalizar bonito. Arrastaram a mulher aqui no bico. Aí, tem uma. Cadê tu, Thiago? Bora aqui, Thiago, bora. Bora. Aqui, ó, tem uma escada pra tu subir aqui, ó. Rápido. Roger! Vai lá, vai. Pula. Pula. Ui. Vou dar uma geral nessa parte de baixo aqui, a invasão! Ah, seu otário! Toma! Levanta! Inútil! Nossa, essa mulher é escandalosa. Toma. Mulherzinha escandalosa. Opa. Quer me assustar, sua bicha? Nossa. Aí, tem item pra caramba que eu tô deixando pra tu pegar aí, tia. Pegar um dinheiro aqui também. Tá trancado pelo outro lado. Ai, caramba! Sua bicha! Sai! Feioso! Pô, me deu mó susto, mané. Esquisito. Peraí, eu tô chegando. Tô pegando os bagulho aqui. Tô tentando achar a saída lá. A entrada lá de cima. Tem que dar a volta. Eu acho que é você que tem que dar a volta. Você tem que dar a volta lá, gente. Mas é assim, que é assim? Ah, trancada também. Tudo tá trancado, mano. Fechado aqui. Aqui é uma chave aqui, ó. Ah, achei. Certo. Não tem nada aqui, não. Ah, tem munição aqui, ó. Pode pegar, ó. Bora, tio. Ai, caraca, que susto! Milagre, meu irmão! Nossa!
Que bafo. Bora, Thiago. Tu tá fazendo o que embaixo, cara? Aqui em cima o negócio. É aqui, ó, pra abrir, ó. Olha! Achou um. Claro que eu quero. Isso é chato, mano. Eu acho que é aqui em cima, hein, o lance. A mulher facão aqui, mano. Televisão. Pessoal, aqui não passa uma vassoura na casa, né, mano? Cara, tu tá deixando coisa pra caramba pra trás, mano. Você tá deixando muita coisa pra trás, Thiago. Porra, quer saber como é que vai pra lá que eu tô achando o caminho? Ah, por aqui. O negócio tá piscando lá pra não passar, bora. Ué. Tá deixando coisa pra caramba pra trás, mané. Você tá deixando munição, tá deixando dinheiro pra trás. Olha lá, a loura. Help! Somebody help me! Please! Aí eu, como um homem forte, né? Vou lá ajudar, né? Deixa comigo, deixa eu chegar primeiro. Pra dar aquela primeira impressão. Eu chego primeiro. Chego chegando. Tiro no canto da. Oi, amor. Vem cá. Hey, tudo bem? Tudo bom, gatinho? Opa. Já veio. Gatinho, fala comigo. Você vê os batimentos cardíacos dela, tá bom? Eu vou ver os batimentos dela. Nossa, tá me agarrando. Assanhado. Nossa, que coisa é essa? Sai pra lá, burucutu. Valeu, tio. Valeu. Nossa, com esse bafo não dá não. Toma, ah, na calcinha. Ih, ó, tá tremendo, viu? Ó, o cara aí. Nossa, o cara me agarrou. Me solta, sua menina. Mania de agarrar os outros. Aqui, Thiago, ó, os itens pra trás aqui que tu tá deixando, ó. Nossa! Pô, os caras. Vem da onde esse cara, mano? Toma! Pô, já tô bolado já. A loura morreu. Watu! Wakatayayo! Wakatayayo! Hã? Wakatayayo, fala! Wakatayayo! Atacuma! Mas tem os dois irmãos gêmeos aqui, ó. Opa, tem um negocinho aqui, ó. Nossa, de novo. Ai! Nossa senhora! Derrubei os dois. Machado. Hã? Fica um negócio aqui. Toma! Toma! Aí tem munição aqui. Bora, Thiago, tu perde muito tempo, cara. Eu tô catando as coisas, mano. Aí, tem alguma coisa em cima do telhado ali, mano. Vamos lá ver o que que é. Olha aí, ó. O Atacaio, help! Tem alguma coisa aqui no telhado aqui, cara, ó. Não sei o que que é, não, mano. Mas é. Ah, acho que precisamos da chave. Bota a caia aí, ô. Tá dentro desse negócio. Preciso aqui. Precisa da chave. Tu tá com a chave aí? Daqui? Tô não. Que engraçado. Vambora então. Simbora. Bora. Bota a caia aí, ô. Sabe trocar de posição enquanto corre? Só segue segurar o L1. Dá um toquinho no R1, quer dizer. Dá um toquinho. Aí ele troca de posição, tá vendo? Quanto corre. Entendeu?
vambora, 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 vambora. Vamos. Olhou aqui atrás, vê se tem alguma coisa. Aqui, ó, tem tesouro no chão aqui, cara, tu não pega. Olha lá, tem coisa ali, ó. Tu não pega as paradas, mano. Tá caiu. Bora. Shava, come on, Shava. Opa. Que grito foi esse? Foi isso, Atacaioyo. Atacaioyo. Pô, rolado já, bora. Ai, meu Deus. Aqui deve ter rato, eu tenho medo de rato. Tem rato? Crim. Toma. Não tem rato não, cara. Que tem alienígena. Rato aqui é muito grande. Nossa, que susto, cara. Tu veio do nada. Nossa. Olha o rato aqui. Tá descendo uma gosma do teto aqui, ó. Nossa. Descendo uma gosma do teto. Vamos subir. Ai, caramba. Ai. Viado. Filho da mãe, mano. Cadê onde esse cara? Atacar eu aqui. Ih, alguém mastigou a cara dele, mano. Bora. Bora. Ó, tem outro aqui, ó. Aí, tem ali, ó. Pega ali. Shava, hurry! Shava! Tática, vem na tática, vem na tática. É tática. Nossa, tem muito neuro morto, hein? Aqui a guerra foi sinistra, hein? Pera aí, seu nosso companheiro. Tem um cara aqui, ó. Tem um cara aqui. E aí, companheiro? Hey, tranquilo? O que aconteceu com você? Fala pra mim. Something attacked us. Irving. Hã? He got away. Ficaram no seu caminho. Setup? HD. Que é isso? HD. É um HD, velho. Um HD grande pra caramba. Tá tranquilo, eu vou formatar pra você, instalar o Windows pra você, tá bom? Pode deixar. Quer o Windows 7, o Windows 10, qual que você quer? Ah, tá tranquilo então. Não, ele quer que remova. Thiago, ele quer que remova o antivírus! Ele quer que instale o antivírus. Como é que pode? Tá cheio de vírus nesse HD, Thiago. E agora? Eu vi alguém, mas eles foram embora. Cheio de vírus. Vamos? Calma, cara. O HD do cara tá cheio de vírus. Vamos continuar. Vamos instalar o Avast. Aqui é o Michael. Faça o download do Avast 2016. Muito obrigado. Tá bom. Pedi pra ele baixar a última versão do Avast, entendeu? Aham. Bora. Baixa tudo direitinho aí, no site confiável. É, não baixa aqui. Bora. Come on! Come on! Shava! Okay. Shava! Come on! Hurry! Shava! Come on! Hurry! Calma. Bora. Aqui é simples. Aqui é só. Aqui é um corpo aqui, ó. Esse lugar tá cheio de vazamento aqui, ó. Uhum. Bem, matei logo. Tenho certeza que não vai dar ruim. Nossa, uma churrasqueira gigante. É uma churrasqueira gigante, cara. Entendeu? Churrasquinho na lenha. Pronto. Aqui, ó, tem munição e. Come on! Come on!
Calma, pega o filme. Tô indo, calma. Cuidado. Nossa. Opa, que barulho é esse? Parou. Oh. Isso não vai ficar bem. Isso não vai dar bom, hein? Nossa, ele pegou o corpo do cara, tu viu? Caraca. Coitado. Olha. Nossa, ele vestiu. Vamos sair, corre. Entra. Bora. Entra na câmara. Vai na câmara. Caraca. Toma. Sai daí, cara. Hã? Corre. Merda. Me solta, Thiago. Abre, Thiago. Solta. Corre. Miga. Caralho, o cara me agarrou de novo, mano. Que merda, mano. Vai, sai daí, boneco. Bora, sai daí, Thiago, sai daí. O cara me deixou na merda, mano. Já era pra você. Fritou ele. Foi. Ele não deixou nada. Vem aqui, tem um vídeo aqui. Quê? Caraca, que filha da mãe. Me agarrou duas vezes ele, mano. Eu vi. Será que ele era meio buiola? Opa. Isso aqui. Isso é o quê? Isso. Ah, mano. Fecha a janela, cara. Tá no calor. Vai estragar o vídeo, tá ventando muito, tá muito barulhento. Pronto. Aí, ó. Tem alguém observando. Atacar eu. Ih, tem um cara lá dentro, hein. Não, o cara tava observando a gente pelo... Ó, pensei que era o nariz. dela, mano. Tem uma maleta ali, ó. Oh, olha o que tem do carro aí. Olha, tinha aqui, o que tem de bom aqui. O cara era guloso, comia chocolate. Considering what it did to Alpha Team. Only we could have gotten there sooner. If we had, we'd probably be dead too. É. Aqueço direito. Chris to HQ, do you copy? This is HQ. Excellent work out there. Tá bombado, Chris tá. É, tá malhando direto, né, tu? Tomando um negócio aí. Ele tá forte aí, mas tem outras paradas que nem levanta.
Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update. Tá de perto, Milo, foi? É. Milo nada. Médio. Wait. We're the only two left. You want us to go in there alone? Ih, a chapa tá esquentando. Wait, we can't. This is insane. Isso é insano. Feeling you're expendable. É fim do capítulo 1.2. Tirei ranking A, tá bom. Valeu, pessoal. Então valeu, se inscreve no canal se não for inscrito. Se for inscrito, tamo junto e misturado. Falou, fui.